Ligação Total. Mensagem do dia. Mensagem do dia por aqui, 8 horas 41 minutos. E eu tava procurando aqui mensagem sobre otimismo, mas aí vem a pergunta: você é do tipo de pessoa que tá sempre pensando alguma coisa negativa? É, mas isso não dá certo. É, mas as coisas não tão boas. É. Existem pessoas que têm esse hábito, né? E não conseguem se dar por conta que existe uma coisa muito óbvia no mundo. O universo age dessa forma. Se você é otimista, as coisas boas vêm até você. A gente vira um imã de coisas boas. Mas esse pensamento também, pô, tem que ter um pouquinho de vontade e ser sincero, né? De alguém desconhecido na internet diz assim: o pensamento tem poder infinito. Ele mexe com o destino, acompanha a sua vontade. Ao esperar o melhor, você cria uma expectativa positiva que detona o processo de vitória. Ser otimista é ser perseverante, é ter uma fé inabalável e uma certeza sem limites de que tudo vai dar certo. Você é assim? Ao nascer o sentimento de entusiasmo, o universo aplaude tal iniciativa e conspira a seu favor, colocando-o a serviço da humanidade. Você é quem escreve a história da sua vida. Ao optar pelas atitudes construtivas, você cresce como ser humano e filho dileto de Deus. Positivo atrai positivo. Coloque isso na sua cabeça. Alegria chama alegria. Ao exalar esse estado otimista, a nossa consciência, o nosso corpo desperta energias vitais que vão trabalhar na direção das suas metas. Seja incansavelmente otimista, faz bem para o corpo, faz bem para a saúde, para a mente, para a alma. É humano e natural viver aflições? Claro que sim, ainda mais nos tempos de hoje. Mas não é inteligente conviver com este mal-estar, com essa aflição, por muito tempo. Não é inteligente porque não faz bem para o corpo, não faz bem para a saúde. Seja mais paciente consigo mesmo. Saiba entender as suas limitações. Sem esforço não existe vitória. Nada cai do céu. Ao escolher com sabedoria viver a sua vida com otimismo, seu coração sorri, os seus olhos brilham e a humanidade agradece por você existir. Quando você levantar de manhã, tenha o pensamento no que você tem que fazer. Antes que o relógio marque meia-noite, você tem muita coisa para fazer no seu dia. É sua função escolher que tipo de dia você vai ter hoje. É, eu posso reclamar porque está chovendo ou agradecer por outras coisas. Eu posso ficar triste por não ter dinheiro ou me sentir encorajado para administrar as minhas finanças, evitando desperdício. Eu posso reclamar sobre a minha saúde ou dar graças por estar vivo. Eu posso me queixar dos meus pais por não terem me dado tudo o que eu queria, mas eu posso ser grato também por ter nascido. Eu posso reclamar por ter que ir trabalhar ou agradecer por ter trabalho. Eu posso sentir tédio com o trabalho doméstico ou agradecer a Deus por ter um lar. Eu posso lamentar decepções com amigos ou me entusiasmar com a possibilidade de fazer novas amizades. Se as coisas não saíram como planejei, eu posso ficar feliz por ter hoje para recomeçar. E vamos lá. O dia está na minha frente esperando para ser o que eu quiser, o que eu escolher. E aqui estou eu, o escultor que pode dar forma à minha vida. Tudo só depende de mim. Tudo só depende de você. Nossa mensagem do dia com um autor desconhecido aqui, né? Mas tranquilo, que mensagem bacana. 8h45, a nossa mensagem do dia tem o apoio da Colchões Ortobon. E olha, hein, tá rolando fecha mês na Ortobon de Feliz com as melhores promoções e condições do primeiro semestre de 2024 até sábado. Grande oportunidade de negócio, não perca! No Ligação Total, mensagem do dia.